Mi abara ci fura, fura così che ci va a finire mi abara ci fu. Allí fará y el gitano viva voz. Salve, salve. Tá ligado? Uma pessoa na live, tamo junto. É isso aí. A livezinha já tá on, tá ligado? Giro DHG aqui na voz. Vou dar um solo pra vocês acompanharem aqui, mas. Aumentar a taxa, dar aquela treinadinha pra campo. Cinquenta e dois. Taxinha tá bom, velho. Tá mec minha taxa, mano. Minha taxa tá mec. Minha taxazinha já tá mec. Já tá mec demais, filho. Tá doido, é. Não dá, tropinha. Compartilha aí, velho. Compartilha aí, dá aquela moralzinha, mano. Eita, solo vs squad apelão, filho. Não dá, não dá, minha tropa, não dá. E aqui nós só cai clock, filho. Aí vai clockão. Botar um M14 com atributo. Nós ficamos sempre na casa do repórter. Mano, você foi cair um clock solo vs squad, né? Sempre fica aqui, ó. Casa do Harry Potter, mano. Melhor lugar, velho. Vou mostrar por que é, véio. Agora, vou mostrar agora por que é. Vai aqui na casa do Harry Potter. Isso eu vou mostrar, mano. Ó, primeiramente. Eu sei que tem cara em clock.